Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Na aula de hoje trago para vocês o passo a passo desse biquíni que está super em alta. Recentemente, uma digital influencer, a Jade Picon, utilizou um modelo parecido no Big Brother e depois disso bombou nas redes sociais. Então resolvi fazer a minha versão para ajudá-las de alguma forma e espero que vocês recebam muitas encomendas. Vamos lá? Vou deixar o link do vídeo do passo a passo das margaridas aqui na descrição desse vídeo. Trouxe aqui uma tabelinha básica, né, do tamanho aproximado, aqui a parte do busto, utilizando a agulha de 2 milímetros com a linha Anne. Os tamanhos ficam desse jeito. P, 16 correntinhas, não muito apertada. Se o teu ponto for muito apertado, o ideal é deixar um pouquinho mais frouxo. Ou 6 centímetros. Se o ponto for muito apertado, pode ser que dê mais correntinhas e que chegue a 6 centímetros. Então, assim, deixei essas duas opções, porque daí, se o ponto for muito, né, muito apertadinho, você pode trabalhar com os centímetros. É, o M, 18 correntinhas ou 7 centímetros. O G, 20 correntinhas ou 8 centímetros e GG, 22 correntinhas ou a partir de 9 centímetros. E assim por diante. Vai a minha versão aqui, vai ser um tamanho médio. A gente dá início aqui, né? É fazendo 18 correntinhas. Dá um nozinho aqui inicial para segurar a agulha. E a gente faz aqui 18 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ou, como eu disse, 7 centímetros. É, após fazer aqui as 18 correntinhas, nós vamos subir mais 3. Vou marcar aqui, vou deixar, segurar aqui com a pontinha do dedo na última correntinha que eu fiz. E vou subir agora mais 3 correntinhas. Uma, duas, três. Vou voltar fazendo agora pontos altos. Essas 3 correntinhas, elas equivalem a um ponto alto. Então, eu vou agora laçar minha agulha e venho aqui onde estava segurando, né, a última correntinha do número 18. E já faço aqui o meu primeiro ponto alto. E assim, consequentemente, vou seguindo fazendo um ponto alto em cada correntinha de base, até chegar lá na primeira correntinha que a gente fez. Vou continuar fazendo as minhas correntes, os meus pontos altos até finalizar aqui. Quando eu chegar aqui, eu mostro para vocês como que a gente continua. Pronto, cheguei aqui na minha última, no meu penúltimo, ainda tem mais um pontinho aqui para fazer. Aí eu faço um ponto alto aqui, como se fosse o meu último ponto alto. Porém, aqui eu já vou trabalhar nesse mesmo lugar, mais dois pontos altos, então mais um e mais um. Ou seja, aqui nessa última correntinha ficaram três pontos altos. Agora eu faço uma correntinha ao ar, né? E faço de novo mais três pontos altos aqui dentro. Um, dois e três. Pronto. O que é isso aqui? Na verdade, essa parte aqui já é a parte aqui da parte de cima do biquíni, né? Então aqui a gente vai fazer as carreiras indo e voltando, e aqui vai ser a parte de cima. Agora, continuo fazendo o outro lado. Ponto alto junto naquele mesmo lugar que eu havia feito o ponto alto do outro lado. Então, vou fazendo junto com ele no mesmo lugarzinho, um ponto alto em cada
pontinho, né? Em cada lugar daquele pontinho anterior, né? Do lado de cá. Então, um ponto alto de cada lado. Vou fazer isso até chegar aqui. Repetindo, ó, ponto alto em cima de ponto alto, até chegar aqui. Aí eu volto para explicar para vocês como que a gente continua. Pronto, cheguei aqui onde a gente iniciou e fiz também na ponta daquelas três correntinhas que a gente faz, né, para voltar, fiz também um ponto alto aqui. Agora a gente vai fazer o seguinte, vira o trabalho. Em vez da gente subir aqui três correntinhas ou duas correntinhas, a gente faz diferente. A gente enfia a agulha aqui no mesmo ponto, ó, na cabecinha do ponto de, né, que é onde a gente tá. Traz o fio e faz um ponto baixo. Feito isso, a gente faz só uma correntinha. Aí você vai me perguntar, por que que você faz desse jeito? Porque aqui depois o acabamento ele fica melhor, ele vai ficar mais retinho do que se a gente fizesse correntinhas. Aí eu vou continuar fazendo um ponto alto em cima de ponto alto. Deixa eu só apertar aqui que ficou um pouquinho aberto, né? Tudo isso a gente tem que cuidar para não. Cuidar para não ficar feio. Principalmente se você estiver fazendo uma encomenda. Ó, ponto alto em cima de ponto alto. Ponto alto, né? Em cima de ponto alto. A gente continua fazendo ponto alto em cima de ponto alto até chegar aqui em cima. Eu vou continuar fazendo aqui ponto alto em cima de ponto alto até chegar aqui no último ponto alto antes daquela correntinha que a gente fez. E aí, quando eu chegar aqui, eu volto para explicar para vocês. Então, pronto, terminei aqui, né? Repetir ponto alto em cima de ponto alto até chegar aqui. Onde tem aquela correntinha que a gente faz no ar. É, aqueles três pontos que estavam juntos também, eu fiz um ponto em cima de cada um deles, normalmente. Aí aqui eu vou fazer agora dois pontos, no mesmo lugar, faço esse. E faço mais um, aqui naquele mesmo espaço. E faço de novo uma correntinha e vou fazer novamente mais dois pontos altos. A gente sempre vai fazer isso toda vez que for virar para o outro lado. Sempre vai haver esses dois pontos, correntinha e dois pontos, no mesmo espaço aqui. Então, vou fazer de novo agora mais dois pontos altos, que é o do equivale do outro, né, ao outro lado já. Pronto. Agora eu continuo fazendo ponto alto em cima de ponto alto até chegar lá embaixo. Eu vou dar continuidade até chegar aqui nessa outra ponta e depois retorno com vocês. Cheguei aqui novamente, né, no final. Aí eu faço de novo um ponto alto. Aqui no finalzinho e faço o ponto em cima daquele primeiro ponto que a gente fez. Onde a gente sobe um ponto baixo, depois faz a correntinha, a gente faz um ponto também. Então vou virar de novo o trabalho, venho aqui dentro, já faço um ponto baixo. Uma correntinha e já vou fazer o meu próximo ponto em cima do ponto alto. E vou continuar fazendo. Ponto alto em cima de ponto alto. Eu vou dar continuidade no meu aqui. Quando chegar aqui nessa parte novamente, eu volto com vocês. Cheguei novamente aqui, né, naquela parte de cima onde tem a correntinha. Fiz ponto em cima de ponto. Aqui eu vou fazer de novo, né, dois pontos no mesmo lugar. Um, depois outro. Correntinha e de novo. Dois pontos no mesmo lugar antes de virar. E continuo fazendo ponto alto em cima de ponto alto.
Tem gente que gosta de fazer duas correntinhas nesse espaço aqui. Eu prefiro fazer uma só, porque principalmente quando você vai botar bojo, senão o bojo fica aparecendo aqui nesses buraquinhos. Eu não curto muito. O meu com uma correntinha eu já acho que fica um pouquinho maior, um pouquinho grande o buraco. Vamos fazendo ponto em cima de ponto, ponto alto em cima de ponto alto, de novo, até chegar lá. Bom, fiz aqui três carreiras, né, até agora. Eu acredito que seja aproximadamente umas 9 carreiras. É, vou continuar fazendo aqui de novo, fazer mais uma carreira com vocês, né? Vou virar aqui o trabalho, faço, vou com a agulha lá dentro, ó, viro o trabalho. Vou com minha agulha lá no ponto, né, da base, ponto alto, puxo o fio. Fico com dois, faço ponto baixo, uma correntinha e continuo fazendo um ponto alto em cima de ponto alto. Ponto alto em cima de ponto alto. Indo e voltando dessa maneira. Vou chegar aqui. Quando eu estiver aqui, eu retorno para a gente fazer junto essa parte. Novamente cheguei aqui, né, naquela parte que eu sempre falo para vocês, onde a gente coloca dois pontos altos dentro, né? Fiz ponto em cima de ponto, aí faço dois naquele espaço onde era uma correntinha, faço mais um, outra correntinha e novamente mais dois pontos altos no mesmo lugar e continuo fazendo ponto alto em cima de ponto alto, ponto alto em cima de ponto alto. Até chegar lá no final. Vou fazer essa carreira aqui de novo, né? E quando eu estiver aqui, mais uma vez, vou mostrar para vocês como que a gente faz esse cantinho para que a peça fique retinha. Cheguei aqui novamente no final. E aqui, lembrando que a gente faz o ponto alto em cima do último ponto alto e faz também o ponto alto aqui naquela correntinha onde a gente faz no início. Ponto baixo, depois uma correntinha. Então aqui a gente também faz um ponto alto. Então vou fazer um ponto alto em cima do último ponto alto, que é esse aqui. E faço também um ponto alto naquela correntinha, onde a gente sobe lá no início para começar. Onde a gente faz o ponto baixo, depois o ponto, a correntinha. Então nela também tem um ponto alto. Se esquecer de fazer esse ponto alto, isso aqui não vai ficar retinho assim. Aí vira o trabalho, vem, né, novamente no ponto alto, puxa, faz o ponto baixo, correntinha. Essa correntinha que eu tô dizendo é aquela que eu acabei de fazer o ponto alto nela. Então a gente vai continuar fazendo. É, como eu havia falado, não tem segredo isso aqui. Vocês vão fazer, vai indo e voltando. Quando chegar aqui, faz ponto em cima de ponto, dentro desse espaçozinho, vai fazer dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos e continua o outro lado. Aí faz aqui, vira o trabalho e volta. Eu vou continuar fazendo o meu aqui e retorno com vocês, ok? Finalizei aqui, como eu havia dito. Eu fiz o meu com 9 carreiras. Agora a gente vai fazer aqui a parte de baixo, onde vai ser passado depois o cordão. Aqui no canto mesmo, vou passar minha agulha. Dentro desse ponto alto que eu estou, puxo, vou ficar com dois e vou fechar. Faço uma correntinha e vou fazer agora dois pontos altos dentro de cada espaço que eu tenho aqui, ó, onde era as carreiras, né? Então aqui cada espaço desse vai ter dois pontos altos. Só nesse início aqui que ele fica com três, né? Porque na verdade é esse aqui que eu subi agora. Deixa só. Focar aqui esse que eu subi agora e aí vou fazer mais dois aqui dentro, ó. Mais um, depois outro. Laço minha agulha, vou pro próximo ponto, faço dois pontos altos. Vou laçar a agulha, vou pro próximo. E assim eu vou fazendo dois pontos altos dentro de cada espacinho desse. Para quem não está entendendo, os pontos são colocados aqui dentro, ó. Nesse ponto aqui, ó.
Dois pontos altos dentro de cada ponto desse. Quase finalizando aqui com vocês. Aqui a gente faz também dois. Naquele ponto que a gente faz o ponto baixo e a correntinha, que também vamos dois. Só que a gente faz um nele, né, na barriguinha dele, e um naquela correntinha que a gente sobe. Prontinho. Agora a gente vai fazer o seguinte. Vou puxar, fazer de novo aqui, ó. Enfiar a agulha, puxar meu ponto, fazer um ponto baixo. Subir uma, duas correntinhas. Nesse mesmo lugar eu venho aqui e faço dois pontos altos. Feito aqui os dois pontos altos, junto com aquele ponto baixo e a correntinha. A gente vai pular aqui um ponto, ignora esse ponto alto aqui, na verdade, e vem aqui nesse próximo. Na verdade, é como se estivesse pulando um, e faz um ponto baixo. Aí faz duas correntinhas e faz novamente no mesmo lugar mais dois pontos altos. Aí pula agora de novo. Um, dois, no terceiro, faz outro ponto baixo. Duas correntinhas. Dois pontos altos no mesmo lugar. Aí pula um, dois, no terceiro, faz o ponto baixo. Duas correntinhas no mesmo lugar, dois pontos altos. Pula um, dois, no terceiro, ponto baixo. Duas correntinhas, dois pontos altos no mesmo lugar. Pula um, dois, no terceiro, ponto baixo. Estamos chegando aqui bem no meinho, né? No divisório aqui onde tem aquela correntinha, no meio do biquíni. Vou fazer duas correntinhas, dois pontos altos no mesmo lugar. Fecho com ponto baixo aqui bem no meio, ó. Bem aqui no meinho dele. Aí de novo, duas correntinhas, dois pontos altos aqui no mesmo lugar. Pulo um, dois no terceiro, fecho com ponto baixo. Então ficou um aqui bem no meio dele, que na verdade não vai interferir em nada, porque depois a gente faz aqui a alcinha do pescoço. Então a gente continua fazendo dois pontos altos e deita o ponto, né? Pula um, dois no terceiro, deita. Só explicando para vocês. Se por acaso o de vocês não acontecer de fazer o ponto baixo aqui nesse meio, não tem problema. Pula normalmente e continua fazendo, que isso não vai interferir em nada. Eu vou dar continuidade aqui no meio. Quando eu chegar aqui na parte final, eu retorno com vocês. Cheguei aqui no final do outro lado do biquinho e agora eu vou fazer um ponto baixíssimo aqui naquela correntinha onde a gente subiu para fazer o ponto alto. Prontinho. Aqui a gente vai cortar o fio e depois arrematar aqui esse fio pra dentro. E já deixar um tamanho bom, né? Mais ou menos 1 metro de fio, porque a gente vai depois costurar o bojo
Então, a partir daqui, a gente já pode iniciar aqui a costura do bojo. Vamos deixar um pedaço bom aqui de fio. Agora, vamos fazer as alças do pescoço, né? Que amarra no pescoço. A gente dá um nozinho aqui. Vem aqui naquele último buraquinho da carreira 9. Prende o fio fazendo o ponto baixo. Depois faz mais duas correntinhas. E vai fazer mais dois pontos altos aqui dentro. Serão três, né? Aquele primeiro que a gente faz o ponto baixo, mais duas correntinhas. E depois os dois pontos altos. Eu gosto de fazer aqui no meio porque eu sinto mais firmeza. Eu acho que a alça fica mais fixa. Tem gente que faz aqui no biquinho essa alça, mas eu prefiro que prender aqui, que eu acho que fica mais seguro. Feito isso, a gente vai virar o trabalho. E aí, a gente vai fazer um ponto baixo aqui dentro do mesmo lugar onde a gente estava. Ó, puxa o fio, venha pra frente, fica com dois e fecha. Aí, faz uma corrente. Um ponto alto em cima do ponto alto que a gente fez. E um ponto alto em cima daquela correntinha que a gente fez para subir. Lembra que a gente fez um ponto baixo e duas correntinhas? Então, a gente vai fechar aqui também uma daquelas correntinhas, um ponto alto. Pronto. Aí, feito isso, vira de novo. E aqui no ponto alto onde você está, vai lá dentro, na cabecinha dele, puxa o fio, fica com dois. E fecha mais uma corrente, ponto alto em cima do ponto alto e ponto alto em cima dessa correntinha que você fez do lado anterior. Vira de novo, enfia a agulha dentro do ponto alto que você tá, traz o fio, laça e fecha, correntinha. Ponto alto em cima de ponto alto. E ponto alto aqui em cima daquela correntinha que você fez da volta anterior. Eu vou continuar fazendo isso aqui até dar 40 centímetros. No caso aqui do biquíni médio, 40 centímetros, né? De tirinha aqui para amarrar no pescoço. Para o biquíni P, 35 centímetros é o suficiente. E para o biquíni G, uns 50 centímetros aproximadamente. Finalizei o meu, fiz aqui 40 centímetros, dessa forma que eu ensino aqui no vídeo. Vamos fazer agora o cordão que vai na parte de baixo do biquíni, para amarrar na cintura. A gente vai iniciar fazendo cinco correntinhas. Então, aqui eu dou um nozinho, aí a partir daqui eu faço cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Pulo aqui quatro correntinhas e faço um ponto alto. Então, eu vou laçar aqui minha agulha, pulo uma, duas, três, quatro. Na quarta correntinha, eu faço aqui um ponto alto. E aqui na última correntinha, faço outro ponto alto. Então, a gente ficou aqui com três pontos altos. O primeiro foi aquelas quatro correntinhas, né, que a gente pula. Aí fizemos um ponto alto e depois na sequência outro ponto alto. Então temos três. Aí a gente vai fazer o seguinte: vamos girar agora, virar o trabalho. Aí aqui onde eu estou, eu vou fazer um ponto baixo. Então eu passo minha agulha aqui na cabecinha do ponto, trago o fio, fico com dois e fecho. Faço outra correntinha. Isso aqui já equivale ao meu primeiro ponto alto. Aí faço outro ponto alto em cima do ponto alto aqui do meio. E um ponto alto aqui naquela terceira correntinha daquelas quatro, digo, na quarta correntinha daquelas quatro correntinhas que a gente pulou. Pronto, a gente vai trabalhar isso até dar o tamanho do teu cordão. Esse cordão aqui vai ficar com aproximadamente 1 metro, 1,10 m, 1,20 m, mais ou menos. É um tamanho médio que eu tô fazendo. Então, para você ter a medida certinha, você vai tirar a circunferência, a medida embaixo dos seios, e vai acrescentar mais 30 centímetros. Então, você vai fazer isso. Esse aqui é igualzinho o cordão que amarra no pescoço. A mesma coisa. Vai fazer aí até o tamanho que você vai precisar.
Então, pessoal, terminei aqui o cordãozinho do biquíni. Eu fiz esse daqui com 1,30 m pro tamanho M. É que eu quis deixar um pouquinho maior. Então, eu fiz com 1,30 m. E agora a gente vai casear aqui ou costurar o bojo, né, no biquíni. Lembrando que o biquíni vocês podem, quem não quiser bojo, pode usar desse jeito mesmo. É só, né, aplicar as margaridinhas. Quando for aplicar as margaridinhas, posiciona todas no lugar correto, coloca um alfinetezinho para ajudar a segurar, a ficar no lugar, né? E costura, né? Eu costuro cola. No caso aqui, a minha ainda vou mostrar para vocês. Eu uso cola pano e depois ainda dou uma costuradinha para fixar bem. E agora a gente vai posicionar o bojo, né, aqui no nosso biquíni. Lembrando que na hora de costurar aqui o bojo, a gente tem que respeitar, né, essa margenzinha aqui, porque aqui é onde vai ser colocado o cordão de amarrar na cintura. Então a gente não pode costurar aqui em cima, a gente vai posicionar ele, né, antes aqui dessa marcaçãozinha. Vamos colocar aqui alguns alfinetes para nos auxiliar, senão o bojo ele fica acaba correndo, né, se movimentando. Posicionamos aqui, né, o nosso bojo. E agora nós vamos casear. Não sei se vocês lembram, mas eu havia deixado, né, um pedaço grande aqui de linha quando eu finalizei. Então aqui a gente vai voltar com a agulha. Eu já coloquei a agulha de costura. A gente vai voltar aqui, vamos caminhar até lá o bojo, para a gente aproveitar esse fio mesmo. A gente dá um nozinho aqui para que não corra o risco dele ficar repuxando. E aqui eu já venho furar, né, aqui a minha espuminha, o bojo. Passo por trás aqui. Vamos fazer um caseado simples. Ou pode ser uma costura mesmo. Eu vou fazer um caseado que eu acho que é um ponto que fica legal e o acabamento também fica bacana depois que tiver finalizado. Aí a gente vai tentar sempre acompanhar a mesma altura do ponto. Não precisa ser muito próximo, mas também não pode ser longe, mais ou menos 0,5 cm de um pro outro. Aí a gente vai sair aqui, ó. Naquela parte onde a gente fez os pontos altos. Peraí, antes de tudo, eu só vou dar passar minha agulha por aqui para fechar esse primeiro ponto que eu tinha feito e tinha esquecido de fechar. Pronto, fechei ele. Agora a gente começa a fazer o nosso caseamentozinho. Espera que eu vou esperar o avião passar. Pronto, voltamos aqui. Ó, primeiro eu vou fazer essa costura na parte de baixo aqui do biquíni. Aí depois a gente vai fazer aqui embaixo. Depois continua nas laterais. Parte toda de baixo. Depois continua aqui nas laterais. Bem, parei aqui, né? Agora vamos continuar. Entro aqui, saio naquela costurinha onde a gente fez os pontos altos. Ó, e puxa. Dá uma ajustada, não precisa apertar muito também, não deixar frouxo. Novamente, venho com a minha agulha aqui
pego naquela costurinha onde a gente fez os pontos altos. É importante que a gente trabalhe só naquela costura, porque essa sobra tem que ter, que é onde a gente vai passar o cordão do biquíni. É o ponto caseado, não tem muito segredo não. Cheguei aqui no canto, aí vou ajustar, né, a parte do crochê do biquíni com a mão. Costuro normalmente. E é isso, pessoal. Vou dar continuidade aqui no meu bojo, pra costurar o bojo. Vou dar continuidade, vou terminar aqui as duas laterais e aí eu volto com a aplicação das margaridinhas. Cheguei aqui no final, né? No ponto de partida e agora eu vou mostrar só como que a gente finaliza. Eu vou entrar no mesmo buraquinho aqui do primeiro ponto, sair aqui em cima e fazer o último ponto aqui. Pronto, ó. Tá vendo? Não tem segredo nenhum. Aqui a gente vai dar só uns nozinhos que é pra fechar. Passa a agulha por aqui, já dá um nó. Ai, quase furei meu dedo. Vou dar mais um nozinho. Prontinho. Aí o que que eu faço agora? Entro aqui por dentro da própria trama do crochê, onde a gente fez aqui os pontos altos, né? Aqui debaixo da base, da barrinha onde vai ser colocado o cordão. E feito isso aqui é só cortar a sobra da linha. Prontinho, já tá colocado aqui o bojo para quem quer, né? Para quem vai usar ele com bojo. E agora a gente vai fazer colocar as florzinhas, posicionar corretamente aqui. Importante que nessa hora observe quem é o lado esquerdo e o direito para que as duas partes fiquem corretas, espelhadas, né? O que você fizer em um lado, você tem que fazer do outro. Então, aqui a flor azul ela vem aqui em cima, bem pertinho aqui, ó. Você vai tentar posicionar ela de uma forma que ela cubra os buraquinhos aqui.
A flor branca vai ser posicionada aqui na parte interna, né? Parte de dentro aqui do. Para que fique bem parecida com a que está do lado de cá. E a amarelinha vai ser posicionada aqui do lado de fora, parte de fora aqui do, né? De fora que eu falo, do lado de fora, lado de dentro, lado de fora. Enfim, dessa maneira. Então, uma dica. Como eu falei antes no vídeo, não sei se eu já falei, mas acho que é bom sempre repetir. Eu colo primeiro com cola pano, que é essa cola aqui da Acrilex. Colo primeiro com essa cola e depois venho com agulha e faço uma costurinha invisível nas pétalas para que fique bem fixas. Essa cola aqui, ela é uma cola boa que você lava as peças e não solta, mas a depender de quantas vezes a peça for lavada, às vezes ela começa a soltar sim, porque eu já tive essa experiência. Então por isso que eu não basta só colar, na minha opinião. Eu acho que tem que colar e depois ainda dar mais uma costuradinha. Então, inicialmente, a gente vai colar, né, aqui com a cola pano. Você vai vir aqui, bota a colinha, bastante cola. Não se preocupa porque essa cola, ela não mancha, ela é uma cola de cola pano mesmo, para esse tipo de trabalho. Para quem não conhece, tá, gente? Estou falando isso para quem não conhece. E ela seca. E fica invisível. Então, se ficar alguma sobrinha de cola por cima do ou sair aqui pela trama, não se preocupa porque depois ela fica transparente. A gente vai vir aqui, né? Posicionar ela, como eu falei, tentar cobrir aqui esses buraquinhos, não necessariamente todos. Deixa a flor bem esticadinha, mesmo para acompanhar aqui a trama do biquíni. Vamos colocar mais um pouquinho de cola aqui embaixo. É bom segurar um pouquinho. Ela não é uma cola que seca, rápido, ela demora para secar. Por isso que eu gosto de usar ela, porque dá tempo de colar ela aqui, né? Dá uma fixado aqui de leve e depois a gente já pode aproveitar já ir costurando, porque depois que ela tiver seca também, aí já não dá para costurar em cima. Então, o ideal é que você cole e já venha com a linha e dê uma alinhava, né, por baixo aqui. Terminei de colar aqui, né, as flores, as margaridinhas. Como eu falei, eu só dei uma fixada leve. E agora, gente, com uma linha bem fininha, uma linha de costura normal, eu vou dar uma leve costuradinha para fixar melhor essas flores. Vocês podem utilizar também, quem tiver aí, as cores, se você tiver linha de costura nessas cores que estão aqui, ótimo. Se não, pode ser uma. Eu tô usando essa linha branquinha, ela é bem fininha mesmo. E ela não aparece no crochê, porque ela fica dentro da trama. Vou costurar aqui essa amarelinha para vocês verem. Vou entrar, né, por baixo aqui. Da trama, vou sair numa pétala amarelinha, esconder aqui o excesso,
e vou costurar. Tranquilamente aqui, ó. Não vai sair porque eu já fiz o teste na outra peça. Vou fixando. A flor na parte roxa. No próprio crochê aqui. Ah, esses nozinhos abençoados só atrapalha. Ela fica bem, bem coladinha no biquíni, dessa maneira. Só colando, ela não fica bem, como é que eu posso dizer? Achatadinha, né? Quando costura, ela fica mais baixinha ainda no biquíni, como se estivesse mesmo de fato bem coladinha. O ideal é fazer isso ainda com a cola fresca, porque depois que a cola seca, a gente tem dificuldade de passar a agulha pela cola na hora de costurar. A cola já está secando aqui, já está dando uma certa dificuldade. Então é isso. Aí vocês vão costurar, né, as três flores das duas partes do biquíni para que fique bem preso. Agora vamos colocar aqui, né, o cordão que a gente amarra. Vou passar aqui por dentro. Se vocês tinham sentido dificuldade, pode usar uma agulha de tapeçaria. Por aqui o meu ficou bem pequenininho, que meu ponto é apertadinho, o ponto ficou pequeno. Ó, vou coloquei aqui nesse cantinho, aí eu vou pular. Não, quatro pontos, vou pular de quatro em quatro. Então, ó, passei aqui embaixo, aí passo agora pra lá, depois de quatro pontos. Agora a gente vai passar para cá, pulando quatro pontos de novo. E de novo quatro pontos. E passamos para lá. E quatro pontos para cá. Vai ajeitando o cordão para ele não ficar torcido, para ele ficar retinho. Vou terminar o meu aqui e retorno para mostrar para vocês todo finalizado. E assim ficou nosso biquíni finalizado. Espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. E não se esqueçam de dar o seu joinha se vocês gostaram e curtiram essa aula. E
Claro, fiquem ligados que logo mais postarei a videoaula da parte de baixo do biquíni. Um abraço e obrigada a todos.